Aí pessoal, aqui nós temos uma égua pampa de castanho linda e muito boa de sela. A comodidade dessa égua, a facilidade de tocar que a gente tem de cima dela, encanta realmente, né? Uma égua que assim, quando você está montado nela, ela não passa atrito nenhum para a sela. É impressionante, é muito boa mesmo montada. Além disso, ela tem uma genética bem interessante, sendo filha do campeoníssimo em pistas, Cervante dos Pratas, um cavalo que é neto do Omelete JB e do Favacho Malta, ou seja, fruto do cruzamento muito consagrado na raça, onde a gente tem tropa JB com a tropa Favacho. Uma égua bem interessante aí para ser utilizada na reprodução também. Uma égua que encanta bastante aí, uma égua grande, entendeu? Uma égua vistosa, né? E bem cômoda de selo.